gente tá aqui no Mundo Animal e a gente veio gravar pra vocês. A gente também vai gravar na hora do show, só que a gente tá aqui brincando porque o show ainda vai demorar. A gente chegou cedo, aí a gente tá jogando esse jogo aqui de luta. Eu tô vencendo Catarina. Eu não tô jogando, não. Eu tô vencendo João. E aqui tem vários... Já arrebentei. Você vai comer o que, João? Eu vou comer? Um negócio. Que negócio? Eu não lembro. Eu não sei qual é o nome. Você vai tirar foto com o Leonel? Sim. Vai? E eu vou comer um kit. Vai comer um kit? Vocês já foram quantas vezes no Mundo Animal? Várias. Mas eu não sei contar. Não sei muito. Vocês gostam do que do Mundo Animal? Do Leonel. É, do Leonel. Quem é Leonel? É o Léo. E ele faz o quê? Ele dança com as crianças. E a gente vai atrás dele. Eu vou pedir com ele. Tá gostoso? Ah, sim. Olha, olha. Daisy? Isso! Muito bem. Bom. Muito bom? Leonel sabe fazer hambúrguer, João? Quem foi que fez seu hambúrguer? O Leonel. O Leonel fez seu hambúrguer, João. Moço. Foi o moço que fez. Foi o Leonel, mamãe, é ele que faz. Eu devia ter trago um jogo. É o quê? O moço que fez o hambúrguer. Não. Foi sim! Foi um dos animais. E Leonel não sabe fazer hambúrguer, não, é? Ele sabe, só que ele não tá bem. Ele tá lá dentro fazendo hambúrguer, no instante ele vai vir aqui dançar. Ele tá fora, mamãe. Aí quando ele terminar, ele vai lá, abrir o chuveiro, vai tomar um banho, vai lavar Vai o vir bem carro. cheirosinho pra tirar foto com vocês. O que foi? O que foi? O que foi? O que foi? O Leonel vai entrar. Vai entrar? Vai começar? Vai. Meu Deus! A luz não se apagar na hora. Ansiedade a mil. Não vai dar pra gravar pra vocês quando ele estiver aqui, porque vai estar muito escuro. Ô, Léo, cadê você? Eu vim aqui. Tá carregando. A gente vai carregar pra aparecer. O Leonel vai vir. Papai, quer não falar o número em Léo? Eu disse, número. Você mesmo. Quer encher seu coração de alegria? Então desfrute desse momento e viva ele Olha,
aqui, mente. gente. Sinta, se entregue e, acima de tudo, se divirta. Estar aqui é sempre mágico, né? Eu me divirto. Então, vamos nos divertir? Para recebermos o nosso amigão, queremos que todos estejam cheios de energia e prontos para a diversão. Mas antes, vamos lançar um desafio bem animado para que você e sua família curtam esse momento juntos. Papai e mamãe, preparados também? Sim! Desafio da alegria! Faça uma careta bem assustadora. Agora faça uma cara de quem está com fome de leão. E para terminar, chegou a hora de dar aquele sorrisão. Congela. Uau, vocês arrasaram. Que energia contagiante. E com essa alegria, vamos chamar o leão mais animado da selva. Quem me ajuda? Eu senti que vocês estão empolgados. Vamos de novo. Com muita energia,